Salve, salve, meus amigos. Como estão? Zdravstvuyte. Bom, hoje eu trago aqui para vocês uma ideia de quadrinhos. Vocês estão vendo eu esboçar um personagem. A ideia aqui é um trabalhador que recolhe materiais num lixão. Como de costume, depois do esboço, vamos aplicando aqui essa camada do nanquim digital do GIMP. Contornando aqui. Escolhendo um tom de pele castigado pelo sol. E aqui nós vamos usando o GIMP ainda, né? A ideia aqui é uma página de quadrinho. E esse é o quadrinho original, é o que dá a abertura. Então, tem uma narraçãozinha lá, gráfica, e tem uma fala do nosso personagem, qual eu ainda não batizei. Por enquanto, eu estou experimentando como ficaria a estética, a cor. Dê uma conferida. Aproveitando, por favor, deixem um like no vídeo e comentem. O que vocês estão achando, que sugestões vocês têm lá nos comentários, vai me ajudar muito. Aqui ao fundo eu procurei representar o caos, que é, né, um lixão daqueles aterros sanitários. Então a confusão visual de linhas não tem figura, não dá para reconhecer um objeto, a menos que a gente olhasse de perto. Mas como isso aqui é mais uma panorâmica, está lá aquele caos. Bom, no fim, o texto do quadrinho, que ele procura mostrar um contraste muito forte numa narração em off, falando que o país está tendo superávit na balança comercial, né? Está vendendo, está exportando mais, está tendo safras recordes. E, no entanto, o trabalhador do lixão, o catador lá do lixão, ele sonha que um dia ele tivesse uma fazenda. No entanto, a realidade dele é o lixão. Então, uma contradição gritante a gente não ouve muito falar nessa contradição aí. E é isso, assim, uma coisa que também me chama muita atenção. Eu resolvi demonstrar, expressar isso.
Ainda é incrível como a gente é um país que produz comida, que exporta, é chamado de celeiro do mundo. No entanto, a gente tem multidões de pessoas que precisam estar num lixão para garantir um sustento mínimo, apenas para não morrer de fome. E assim, para que a gente produz tanta comida, né? Para que a gente exporta tanto grão? Então é isso, pessoal. Muito obrigado por assistir até o final. Não se esqueça de deixar um like e fazer um comentário aqui. Muito obrigado desde já. Volte sempre. Eu vou concluindo depois, fazendo os novos quadros e compartilhando com vocês. Valeu!